Olá, tudo bem? Meu nome é Márcio Sali, eu sou diretor criativo da Bispo, que é a minha marca de moda masculina. Muitas vezes a gente ouve algumas pessoas falarem em moda que os homens nunca devem misturar algumas cores, como preto com azul marinho, preto com marrom. Hoje nós vamos quebrar alguma dessas regras da moda masculina, até porque eu penso justamente o contrário. Vamos ver como você pode reinventar o seu estilo, combinando cores que você nunca pensou em usar. Ou, se já usou, parabéns! Preto e azul marinho. Essa combinação é incrível, elegante e sofisticada. É só ver o relógio Batman da Rolex, que é preto e azul marinho. E não é maravilhoso? A chave está em usar diferentes texturas para criar o contraste. Pense em uma combinação de preto com azul marinho em tecidos diferentes. Quem não usaria? Veja como ficaria o seu guarda-roupa com essas combinações. Preto e marrom. Já usar preto e marrom é muito estiloso, moderno e tem muita personalidade. Pode trazer uma vibração terrosa e rica para o seu look. Experimente uma jaqueta de couro marrom sobre um look preto. O truque é equilibrar os tons e o visual vai ficar demais. Veja o seu guarda-roupa com essas cores. Lembre-se, a moda é sobre expressar a sua personalidade. Não tenha medo de experimentar e misturar cores. Desafie as regras e descubra novos horizontes para o seu estilo. Um grande abraço e até o próximo vídeo.